O acorde sus7 é realmente um caso diferente. Não é maior, não é menor, pois ele não tem em sua formação uma notinha que determina isso. E qual é essa notinha que determina se o acorde é maior ou menor? É a terça do acorde. Acertou aí? Maravilha! Então, o sus7 não possui a terça. E esse sus significa que ele é um acorde de quarta suspensa. Nós substituímos a terça pela quarta. Então, vamos ver aqui como é a sua formação. Então, vamos pegar, por exemplo, um Ré sus7. Nós temos Ré a fundamental, Sol, que é a quarta suspensa, Lá, que é a quinta, Dó, que é a sétima menor. Vamos ver aqui essa sonoridade. Esse é o Alex do Sete Alto.